meninas, tudo bem? Com certeza vocês devem estar achando super estranho eu estar com essa maquiagem, com esse batom escuro. Mas como eu não consigo deixar de atender a todas e sempre tô olhando os comentários, não tô sabendo ajustar a luz, gente, com essa maquiagem aqui intensa, dramática. Ela tá dando mais... como se diz, ela tá... a luz acaba ficando um pouco mais clara, estoura no meu rosto. Então se meu rosto estiver muito claro, gente, é por causa disso. Não tô conseguindo ajustar. Mas enfim, ultimamente eu tenho recebido, assim, de 2 a 3 comentários. E tô fazendo uma maquiagem mais dramática. Você recebeu vários batons da Ruby Rose, de tons mais intensos, usa cor mais intensa. Eu acabei elaborando essa maquiagem aqui muito, assim, incerta. Porque eu não tenho muito costume também, né, de dramatizar muito. Mas eu fiz um olho um pouco mais dramático, apenas com 2 tons de sombra, apenas 2 tons. E esses lábios que estão super escuros. Inclusive é um batom que chamou muito a minha atenção quando eu vim no kit de 24 tons de batom mate da Ruby Rose. Só que ele meio que me enganou, ele ficou um pouco mais escuro na minha pele do que na embalagem. Mas durante o tutorial vocês vão conferir. Os produtos escolhidos são produtos que vocês têm fácil acesso, que vocês encontram com facilidade. Inclusive no decorrer do vídeo eu botei em prática uma dica caseira, um truque, digamos assim, pra ver se daria certo, e confesso pra vocês que eu gostei bastante. Então vamos lá conferir, espero que vocês gostem. E nessa preparação de hoje eu não vou aplicar prime, porque a pele estava impecável. Botei aquela receitinha em prática e a pele estava pronta para receber maquiagem. Então eu apliquei diretamente o BB Cream da Latika com essa esponjinha. Em seguida eu apliquei esse corretivo L na cor L2 da Ruby Rose. É o corretivo líquido, eu só esqueci de mostrar para vocês. Apliquei em todas as áreas que eu sempre aplico para poder iluminar também. E continuei espalhando com a esponjinha da Real Techniques. Vou colocar a dica que eu falei pra vocês em prática agora pra selar o corretivo e suavizar essas regiões da olheira. Ótima dica também pra quem tem pele oleosa. Lembra da maisena do penúltimo vídeo? Aplica a maisena nas áreas onde você aplicaria o pó. Ele vai suavizar, segurar a oleosidade e vai ser um super substituto para o pó facial. Pelo menos foi isso que eu vi na internet. Depois eu apliquei um pouco do contorno com o Divino da Kids Berenice. Em seguida eu vou aplicar o corretivo cremoso da Criolan para poder neutralizar a pálpebra. Como substituto de prime para os olhos, isso funciona super bem. Essa paletinha é a Lovely Nude da Vult e eu vou começar marcando o côncavo, esfumando com o tom mais roxinho, roxo mais escuro dessa paleta. Então esfumando bem, marcando o canto externo, acrescentando bastante, dando aquela leve dramatizada e esfumando ao mesmo tempo. Peguei outro pincel que estava limpo para dar uma suavizada melhor sem marcação, evidenciar ainda mais o olhar, deixar ele ainda mais dramático. Em seguida, ainda com a paletinha Lovely Nude, vou pegar o tom mais escuro, esse marrom aqui bem escuro do canto externo, e com um pincelzinho de cerda sintética bem fininho, a gente vai fazendo como se fosse um delineado invertido, ficando rente à raiz dos cílios inferiores e voltando com o pincelzinho com a sombra roxa e esfumando também. Vou acrescentar só mais um pouquinho da sombra roxinha no canto externo, puxando pra dentro, deixando bem esfumado. Agora com a sombra da Toque de Natureza, da paletinha Toque de Natureza, vou aplicar um tom mais cintilante, meio mais perolado, apenas no centro do olho, especificamente no centro da pálpebra móvel, né? Só pra dar um toque mais iluminado e voltar esfumando pra tirar qualquer marcação. Agora eu vou aplicar a máscara de cílios a Turbo 5.0 da Eudora antes de aplicar os cílios postiços. Eu apliquei o Au Naturale 03 da Kiss New York, só não consegui mostrar que eu acabei esquecendo. E aqui eu tô fazendo um delineado muito simples com o delineador caneta da Natura. E da removi toda a maiseninha, a pele ficou bem aveludada, bem sequinha, de fato opaca. Eu dei uma evidenciada a mais no contorno com o Divino da Eudora e blush ao 5, o blush iluminador da Ruby Rose, apliquei também. E o iluminador eu usei esse daqui da... esqueci o nome, Max Love, isso, Max Love. Ele dá um iluminado bem sutil. E o batom é o 236 líquido mate da Ruby Rose. Olha como esse bichinho é intenso, ele é muito dramático. E tá finalizada a maquiagem, meninas. Muito simples, fácil, dramática. Espero muito que vocês tenham gostado do resultado. Pelo que eu pude ver, você não só fica bem com batom escuro dramático assim, com certeza não, ela fica muito bem com batom mais clarinho, com batom roxo, com batom nude. Então assim, eu fiz essa dramatizada só pra dar mais um tchan também, pra deixar com aspecto mais dramático, como muitas estavam pedindo. E esse batom, como eu mostrei pra vocês no decorrer do vídeo, é o 236 da Ruby Rose. Na embalagem, ao vivo aqui, é parecido com um dos batons da... pausa pra feminice, eu não tô lembrada agora o nome. Mas nos meus lábios ele ficou muito escuro.
Eu vou mostrar aqui pra vocês, mas eu não sei se ele vai transparecer, se ele vai reproduzir o como eu tô enxergando ele aqui. Mas então, como algumas pediram, tá aqui um tutorial de maquiagem um pouco mais dramático. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não tava muito difícil, como vocês viram, eu não usei muitos produtos e apenas duas sombras. Se você gostou desse vídeo, se você gostou desse tutorial, já sabe, clica aqui no gostei pra saber que você gostou. Se inscreva no canal pra ficar por dentro dos últimos vídeos e a gente se encontra no próximo. Grande beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!